cette soirée ou cette agitation. Thank you.
n'en peux plus. Regarde ça. Tout allait bien quand tout d'un coup, elle disparaît avec le premier venu. Aí estás, o tenente Le Roi de Thun, Latouche. Eu não faria isso. Veja. Ah, adorável, não? As boas pessoas de Paris dão mais dinheiro a mendigos aleijados do que inteiros. Le Roi de Thun vê nesse tipo de paradoxo a oportunidade de motivar seus empregados menos sucedidos. Aquele homem perdeu um pé. Agora podes entrar lá, causar um grande alvoroço e mandar todos os ratos correndo de volta para as suas tocas. Ou podes te misturar à ninhada e seguir os ratos até o seu rei. De qualquer modo, aquele homem perdeu um pé. Está feito. Leve-o até a clínica para a cauterização adequada. Depois mande-o de volta à rua. Vamos lá, de pé. Agradeço muito pelo seu conselho. Ainda não. Quem és tu, exatamente? E por que me ajudas? Eu estou de olho em ti há algum tempo, Arno. Acredito ser meu dever soberano ajudar todos aqueles que sofreram cruelmente comigo na Bastilha. E tenho grande interesse em ver o rei dos ratos pego em uma ratoeira. Quanto ao meu nome, tenho o prazer de ser Donatien Alphonse François, o Marquês de Sade. Faça-me uma visita quando estiver cansado de caçar vermes. Oh, ele deixou um rastro adorável. Boa sorte. Enfiar tua cara pra dentro. Vem aqui agora! Senhor Latouche, trazendo cuidado médico aos necessitados. A sua hora vai chegar. A parte em que tiro tuas tripas para pôr e... Thank you.
verdade o que ele fez ao Jerry? Eu lembro dos gritos do homem e o tempo que ele ficou gritando. E isso por um erro de contabilidade. Tá brincando? Eu achei que ele tivesse pego uma parte pra ele ou algo do tipo. Não, ele esqueceu um em um dos registros. Entendi. Mais rápido, então. Ei, se queres diversão, ofereço-me para contar com as vísceras, para brincares. As noites estão frias, Jim. Não estás preocupado. Sei o local da janela. Ei, espera um momento! Dorma numa delas e você ficará tão quentinho quanto um bebê de cobre. Mais rápido, rapazes! Sua Alteza não gosta de atrasos! Senhor Latouche, trazendo cuidado médico aos necessitados. A sua hora vai chegar, divertido. Com certeza, mais cedo do que esperas. É verdade o que ele fez ao Jerry? Eu lembro dos gritos do homem e o tempo que ele ficou gritando. E isso por um erro de contabilidade. Está brincando? Eu achei que ele tivesse pego uma parte pra ele ou algo do tipo. Não, ele esqueceu um em um dos registros. Entendi. Mais rápido, então. Ponham ele para dentro! Tem algo errado aqui.
Ele está morto, senhor. Então joguem ele na sarjeta e entrem. Isso foi isso. Morre como um homem, covarde! Aí estás! Cidadão, voa aí! Parado! Estou numa... horrível! Acaba com ele! O que foi isso?
certo. Foi sonho. Feliz da cama 6. Terríveis queimaduras em um incêndio que matou sua família e enlouqueceu. Um serviço incendiário? Você sabe como é difícil acertar um desses sem queimar metade do estudo junto? Use algumas gotas do ácido forte. Os leigos não notam a diferença. E pouparei tua vida. As catacumbas! Ele está nas catacumbas, abaixo da igreja antiga! Latouche, eu esperava mais resistência de você. O que o teu mestre dirá? Oh, Deus! Deus me ajude! C'est bon. O quê? O quê? Não! Aqui!
Sai fora, maldito! É a ventilação das catacumbas. Para que eles precisam disso? Porque se não te...
Tivesse um lugar, ia ficar cheio de fumaça. Ok. Isso é ruim, então? Pois é. Essa é uma maneira gentil de perceber. Tudo bem, tudo bem. Nem todos nós estudamos com os Montgolfier antes da bebida nos levar à ruína, sabe? Uma vez! Eu mencionei isso uma vez! O que você disser, professor? Não me deixe! Informativo, para dizer o quê? Ia ficar cheio de fumaça. Vem com essa bunda, já falei! Isso é ruim, então? Pois é, essa é uma maneira gentil de descrever. Alto! Tudo bem, tudo parados bem. Aí! Nem todos nós estudamos com os Montgolfier antes da bebida nos levar à ruína, sabe? Uma vez! Eu mencionei isso uma vez! O que você disser, professor? Informativo, para dizer o mínimo. Jamais sobreviverão sem ajuda. Estou bem aqui, docinho! Os corpos soldados vão ficar diretamente. Aqueles desgraçados. Acaba com o frio na hora.
Por que achas que é tão quente? É a ventilação das catacumbas. Para que eles precisam disso? Porque se não tivessem, o lugar ia ficar cheio de fumaça. Ah, ok. Isso é ruim, então? Pois é, essa é uma maneira gentil de descrever. Tudo bem, tudo bem. Nem todos nós estudamos com os Montgolfier antes da bebida nos levar à ruína, sabe? Uma vez. Eu mencionei isso uma vez. Informativo, para dizer o mínimo. Cala a boca e faz o que eu mando. Tem uma posição. Vitor, o que aconteceu aqui? Onde estás, assassino de merda? Abre a distância. Eu me deixei esse recado. Tenho mais um passo. Posso mudar de endereço. Sai daqui! Aqui no lugar da porta. Pra trás! Todos juntos! Guarda-se! Ação te matarão! Eu abomino! Tá certo, vosso nível mesmo! Sim, Deus! Ei! Os pobres coitados vão ser completamente. Alto, parado aí! A caminho! Esperai uma abertura! Já respira um pouco mais aliviada. Sente. Satané viper! Quando é vrai, assim de mim, pra convenir valer dans ce quartier. Quero ver esses desgraçados se meterem com a gente. Isso vai resolver. On ne prend pas le vol à la légère par ici. Tu paieras pour tes crimes, charogne. Qu'une mort précoce. Satané viper! Je ne donne pas cher de ta vie. Essa foi boa. Maldito anti-revolucionário! Aleida! Sai daqui! Por que achas que é tão quente? É a ventilação das catacumbas. Para que eles precisam disso? Porque se não tivessem, o lugar ia ficar cheio de fumaça. Ah, ok. Isso é ruim, então? Informativo, para dizer o mínimo. Eu mal ganhei um centavo a semana inteira. Como diabos eu vou competir com malvados e veteranos feridos? E vai lembrar do teu bravo serviço na tumba. Voilà une pub.
puanteur qui frappe mes esprits. Pas le mélange habituel de crottin, de sueur et de grâce. Je n'ai jamais senti. C'est absolument dégoûtant. C'est pas le bien de les affaires. C'est un peu du voleur. Si quelque tu vois, tu répondiras au cachot. C'est maudit voleur. Tu sais ce qu'on fait aux gens comme toi? Je m'en passe sur le réveil pour nous. Massacrez-les! Massacrez-les tous! Tu dis? Tu le peux ou ne le peux? Agile! O que esperavas? Algum idiota acabou demais. Chegou no esgoto. Parce que tu ne peux rien faire. Oui, je peux. Eu te esmagarei feito uma batata velha! Ei, terei uma conversa contigo! Ei, tu queres que eu ache um poste de luz conveniente para fincar-te no... Pela revolução! Pegarei!
que aconteceu? O inimigo está se revoltando em todo o distrito. Homens, venham comigo.
lagarto. O verme criou coragem e virou uma cobra. Que droga. Eu sabia que era só uma questão de tempo. Mas agora é muito cedo. Sim, meu senhor. Os assassinos têm boas conexões. Mas nós temos a vantagem agora, não? Junte a guarda e inicie uma caçada ao assassino. Traga-me sua cabeça. O que está acontecendo ali? Vem, senhores, amigos!
Peguei-te! Ele está por aqui. Constrangedor.